Agora o que nós temos para mostrar para vocês é só fruto que foi plantado. E é isso aí, foi feito de coração mesmo. Espero que vocês todos gostem aí. E é nóis. Pelo diabo, eles querem, mas não me calo. Pois o dinheiro e a morte caminham lado a lado e nunca se cobre a ovelha. Enquanto o guarda desfilando de carrinho e cortar gosto na pura toca dele. Fala acordar na ação, eu botei no asfalto ainda mesmo. Rua de chão, vai a poeira de terra subir a do meu pão. Maior que sofredor, aonde se mistura, por onde a violência. Porque só ele pode iluminar o meu caminho e o seu. Porque só ele é a luz, só ele tá sofrendo pra morrer. É, pra nós o que significa isso daí é um início de trabalho aí, que eu acho que o Brasil deve ser reconhecendo o nosso povo humilde aí, ó. Comunidade é carente, né, meu? E não é desejo que faz isso pra todo mundo, né, meu? E muito obrigado e satisfação aí a todos aí que gostarem. Relação estabelecida de confiança, tô muito grande, velho. Não pode perder isso, tá ligado? Aqui, essa relação foi criada através do Cine Clube. Não foi eu que criei nem ela. A palavra já existia por eles também. E assim, eles aceitaram a gente de forma que, caralho, tá na tela, meu. O telão lá que, você viu, parou o futebol, mano. Todo mundo olhando. Falei, meu, filma isso aí, velho. Pelo amor de Deus, cara. Cara, tem uma história também que se, tipo, se os caras não tivessem mobilizado e tal, de fazer a parada com a gente, não tinha saído, sabe? Foi uma coisa justamente isso que eu tô dizendo. Eles abriram e falaram, então foi, então vamos. Colaboração até o calo, velho. Isso aqui é.